rapaziada. Começando o dia aqui, ó. Pesqueiro Três Lagoas aqui em Artur Nogueira. Vim aqui no pesqueiro faz um bom tempo já. Mas eu sei que as pirarara come bem lá no pé da ilha. Carretilha de arremesso aí. Fiz um arremesso com meia cabeça de lado, chegou batendo a folha do coqueiro e caiu na água. Há uns 15, 20 minutos já bateu a primeira pirarara aí, ó. Não é das maiores, não. O equipamento aqui é meio bruto pra ela. O tamanho dela. Tá forte, hein, mano. E o samba tava roendo a metade da cabeça. A cabeça tá só a pele lá, olha lá. Bicho pequeno e forte. Tá no jeito de usar? Já. Não precisa. Não? Acho melhor ele tirar na mão. Tirar na mão. Só encaixou, hein, mano. Não passou a fisgada, não. Não, só encaixou. Depois a gente fala da isca. Não, dá pra ver. E o Jairo tá... Minha cabeça. Bota no sol ali, ó, pra mostrar essa criança linda. Aí, galera, ó. Bebezinho, mas inteirinho, coisa mais linda. Ó, nadadeira dela, o rabão. Ó, inteirinho, tem um corte. Dorsal. Coisa mais linda. Primeira aqui do Pesqueiro Três Lagoas, em Artur Nogueira, para abrir a nossa matéria. Devolver ela aí. Vamos atrás da mãe dela agora. Quer descer aqui? Acho que descer aí você vai ficar bem aí, velho. Show! Começou! Começou a brincadeira. Dura pra caralho. Agora é show, velho. Ih, a brincadeira aí, ó. Tem cardíaco. Oh, nossa, ó a onda que fez, mano. É. Isso aqui é música ou não, Jean? Pra começar agora de manhã. Isso é ótimo. Olha, mano. Isso, olha lá. Nossa, vai varrer lá, olha, mano. Lá. Ih, velho. Ixi. Puxa. Nossa, acordou o lago inteiro essa porra, velho. Aí, maluco. Eu vou falar pra você, eu aposto muito mais nessa reta do que lá no canto da ilha. Então, aqui deve ser um pouco mais raso, acredito eu. Eles estão pra cá. Pelos rebojos eu tô vendo o jogo ser aqui hoje, velho. Então, e outro, Jean? Ih, superfície. Tá pegando a superfície. Coladinha? Olha lá, em cima. Peixe bom. Nossa, bom mesmo. A isca foi com a mil. Menos um metro de profundidade, um copo de cevadeira. Rapaz, vi a boiagem, tava arrumando as coisas aí, vi a boiagem afundar, a hora que viu o copo de cevadeira. Falei, ia lá. O que aconteceu? Quebrou o galho. Quebrou o galho. Tá aqui, pariu, velho. Quebrou o galho, velho. Escutei só estar. Bom, peixe veio, bota na grama ali, tá na EVA aí. Tamba bonita, galera, brigou muito, deu prejuízo, me quebrou a ponta da vara, devia estar com alguma microfissura de ficar batendo. Paciência, tá rindo aí, né, cara? Faz parte. Só escutei esse cara. Quebrou um galho. Tá aí, ó. Pesqueiro, peixe muito forte, vamos fazer a soltura dele. Anda lá, criança. Solta ele. Ah. Olha lá, deu um banho ainda. Show, isso aí, só começando. Show. Valeu. Uma patinga aqui é um tambacu pequeno, rapaziada. Tá vendo aí, ó. Mano, que gás que tem o peixe daqui, hein? Cara, o peixe daqui, rapaziada, é muito ignorante, velho. Ele não é grande, mas pensa numa vitalidade, velho. Tem. Olha o que briga. Ah, sim. Olha o que briga. O Lula se ferrou na mão dela, né? Escapou, velho. Aí, rapaziada, aquele lá escapou. Vou trabalhar esse na moralzinha, mais no sapatinho. Vamos ver se dá pra tirar. Aí, a vontade de brigar desse peixe, cara. Essa briga tá estranha, não sei o que é ainda, velho. Lenta, velho. É um tambacu, mas acho que não tá na boca, galera. Acho que tá no peito dele. É. Por isso que... Hã? Já tá perto, hein? Já, tá aqui. Só passar água nele, já. Ajudei? Não, precisa não. Só dá um resgate lá.
Ah, não é um pacu, velho, não é tambacu não. E aí, ó, tá no papo mesmo, tá por baixo. Não, mão na cara dele, ó, ele já parou de bater, beleza? Tá aí pra vocês aí, ó. Um pacuzinho, tá pretinho, velho. Dá pra lembrar um tamba, deixa eu tirar só um carrapato que tá nele aqui. Boa, carrapato com asa, ó, mais um. Dois. Calma que eu tô tirando, velho. Foi. Bora lá, tirar uma foto aqui e soltar ele. É. Deixa eu botar no sol aqui, ó. Vai pra trás, vai pra trás, vai pra trás, vai pra trás. Vai, vai. Essa é grande, velho. Vai, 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 vai. Olha lá, olha lá, olha lá, já. Coisa linda. Felipe, chega aqui, chega aqui. É amarelona, mano. Segura aqui. É amarelona, velho. Essa aí. É amarelona, vai brigando, vai brigando. Não deixa ela aí não, pô. É amarelona, pô. Nossa. É amarelona, velho. Nossa, Jean! Segura, segura! É amarelona, mano. Você viu ela boiando lá, velho? Nossa, olha o chumbão fora d'água! A tradição! Tá na média! Olha a pira que bateu aí. Essa é gigante, velho. Tilapinha pisada. Acabei de jogar. Cinco minutinhos. E essa não deu cinco. Vem cá, mano. Não, vai, essa vai você, caralho. Vai, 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 vai. Cola ali pra frente ali, vamos filmar lá. Agora já tirou ela, velho. Deixa eu filmar ele, ajuda ele agora. É das albinas, velho. Aê! Não é, pô, pá. Nossa, arrancar mano, arrancar a bicha cavalo, da ilha hein? Lá, velho. Sapatada, tiozão. O que eu falei que a tilapinha amassada não falha? Nossa, pegou no... Nossa, pegou no ferrão agora que eu até olhei pra frente, velho. Gelei. O que tinha de cantar que já cantou, velho. Que a pegada foi louca, hein. Eu vi, velho. Mas você viu que caiu lá no pé da ilha. Olha. Olha o que bolhou, espumou gostoso agora ali, parceiro. Cara, foi praticamente na caída. Olha o barrão. Olha lá a vitela. Já não vai mais cantar não, você acha? Ah, não canta, velho. A briga foi pesada no começo. Nossa, boa, boa. Vai puxar ali, Felipe? A briga no começo foi louca demais. Três lagoas, o tamanho da cabeça do bicho. Ah, moleque! Olha aqui, aí, aí. Olha, é curtinha, mas olha a tora, velho. Só tem cabeça, velho. Oh. Olha, ela é toda torta, velho. Tá brava, é. Cara, que cabeça esse peixe, velho. É, moçona. Na água. Chique, hein, maluco? O tamanho da cabeça do bagulho, você tá louco, velho. O tamanho da cabeça desse peixe. Pegada que ela deu, velho. Ela é curtinha, mas olha o tamanho da tora, velho. Ela tá inteira até. Tá. Tirando esse machucado que ela tem, que foi o único detalhe que ela tem no... Pega um dedo mais pra frente na dorsal. Aí, ó. Linda, velho. Olha o tamanho do biscoito, velho. Aí, rapaziada, olha o tamanho da cabeça desse peixe, velho. Olha isso aqui. Vamos se atentar isso, olha isso aqui. Eu nunca vi uma pirarara com um corpo desse com a cabeça dessa. É maior, muito maior. Impressionante. O corpo é curto, até torta. Levanta, levanta o papo dela. Deixa eu tirar esses carrapatos daqui. E pelo jeito a bicha é boa de anzol, viu? Porra. Ó, a boca tá cortada na lateral aqui, ó. Tá bem marcada aqui desse lado aqui. Cadê? Ufa, da puta. A ação aqui tá machucada. Tá. Né? Puxa a mão um pouquinho, filho. Aí. Tá saindo na câmera aqui, não é? Show. Tá linda, velho. Tirando essa só machucadinha que ela tem aqui, ó. Pra não passar agora. Nossa! Eu vou ver lá que a bicha é pesada, hein? Solta ali de novo. Quer entrar na água pra soltar? Pode entrar lá. Solta lá, Felipe. É melhor, porque aí é que tem umas pedras no fundo, velho. Nossa! Não. Não sei como tá lá, não. Mas tá mãe da tora. Cara, que cabeça pesada, velho. Só crânio, velho. Pode soltar. Nossa, velho. Pode soltar. Ela é curtinha, mas olha o tamanho dela. Eu acho um pirulito, velho. Ó, deixa ela aí. É? Pode soltar, pode soltar. É, pirulito do Chaves, aquela só bolacha, velho. Pode soltar aquela, velho. Isso aí, Reinaldo, boa. A mão aqui, porque não é o atoleiro que tá, moleque. Boa. Valeu, mano. Isso aí. Show, moleque. Ó, a tilapinha, ó. Pisada.
Ó, o Reginaldo olhei aqui, tava assim. Pô, a fisgueira subiu debaixo do coqueiro, você viu? Já subiu lá no banhão um pouquinho. Não tinha como pegar essa daí, você não dava rodízio, velho. Não tem como. A porrada foi ali, tem que continuar, porque você já tava na missão, meu irmão. Moçona aí, ó. Mãozona tá benzida hoje, hein? Fala, galera. Tava ali agora batendo uma cevadeira. A gente tava aí trocando as antenas aí, o Reginaldo aí começou a berrar, ele tá puxando isso. Pergunta pro Arthur. Estranho, que mas tá. O que, que tava aqui de isca? O que, que tava aqui de isca? Essa é a do Gerã? É. Tilápia? Não, acho que aí é aquele corão, velho. Meu amigo, meu amigo. Foram dourado e vai saltar agora. Meu amigo. Tá estranho isso aí, velho. É tá estranho, corão, tô achando que é pacu, viu? Ô, louco. O que você quer que você quer isso? Não, mas vamos tirar foto, vai. Tira? Vamos tirar foto. Ele tá um bonito peixe, cara. Vamos pra curva. Olha aí, só o detalhe do rabo dele. Preto. Um friso preto na borda. Olha, ele pega ó. Inteiro, pega desde o começo. Olha aqui em cima na nadadeira, em cima dele também, ó. Um pedacinho pretinho. Preto. Aqui também, ó. Manda bala. Ele é mó... Tipo, tô caminhonete já. Envelopado, fosco. Peixe maluco, comeu o irmão dele, velho. Pode isso daí não, velho. Começamos isso aí aonde? Vendo isso aí. Começamos em Goiás, ali uns dias atrás. Mas vá ainda. Valeu. Mais um aqui agora. Depois do almoço aqui. Cevadeira, chicote aí uns 2,5 metros, mais ou menos. Boinha guia até o anzol aí, uns 40 centímetros. Miçanga empanada. Miçangão. Miçangão do babu. Primeiro arremesso. E a Amada tá ali pescando com as furadinhas dele. Deu dois arremessos, dois peixes. Falei, pô, vou arriscar também. Coloquei um miçangão. Primeiro arremesso, já bateu. Deixou na preta lá de baixo, né? Tá. Vou brincar também. Ux, a Amada escapou, velho. Eita. A engada do homem, eu vou falar pra você. Igual a espada do Lion. Cara, se você pegar 10 peixes desse aqui de tarde, você tá morto, velho. No sol ainda? Ah, um peixinho bom, velho. Minha carretilha, ó. Pouca ideia. As carretilhas mais conhecidas no mundo da pesca é essa aqui. Você já pegou peixe, hein, velho? Você tá louco. Falei pro Austin hoje, que aquele passaguá nosso ali, que ele já tá quase aposentando, né? Já, ele já... Aposentar, ele conhece, vou pôr num quadro e guardar lá em casa, porque aquele lá... Aquele ali já pegou peixe, hein, velho? Nossa senhora. Rapaziada, faz tempo que eu não pego um peixe assim, viu? Bravo! Desse porte, forte desse jeito. Sem cardido, velho. Mano, acho que é uns 10 quilos, velho. Não, pior que ele não viu ele ainda, né? Não. Esse que é o pior. Tá na estimativa que ele tem uns 10 quilos. Tá bonito aquela serva lá. Eu louco pra arremessar de novo. Olha lá, o rapaz pegou lá. Olha isso, velho. Esse é o trabalho mais perfeito que eu já vi na minha vida, velho. Aqui é um aquamilton, tá um pouco diferente, mas dá pra ter uma ideia. Aí, velho. Caramba, mano. Muito bem feito. Né? Dentro da água o peixe dança, não tem conversa pra ele não. Aqui a briga é dura. É mesmo. Deixa escapar, pelo amor de Deus. Não aguento mais. Você tá maluco. O peixe tá lindo, hein? É empanadão que chama. Integridade monstra desse peixe, hein? Nossa, que coisa linda, velho. No Felipe, deixou um bom ali. Vou fazer um dublê aqui, rapaziada. Nossa, esse tá inteiro, hein, cara. Bonito, hein? Peixe pouco fisgado, né? É. Briga sensacional. Os dois estão zerados, velho. Tanto do tambacu quanto esse branco. Acabei sim tudo. Coisa linda. Olha os dentinhos. Não, os dois estão zerados, ó. O tambacu tá com a dentição reta, ó. É. A janzol, velho, ó. A janzol pra segurar isso. Três lagoas, meu irmão. Pode vir que tem. Esse foi bonito, lindo, mesmo, lindo, mano. Lindo. Bonito mesmo. Valeu, mano. Desculpa aí pela demora. Tá não louco. Tem boi não, velho. O peixe é estúpido aqui, velho. Que é isso, velho?
Opa, opa, opa. Pera aí, ajeita a câmera que parece que vem peixe bom aí, rapaziada. Pera aí que parece que vem um achado bom aí. Não sei o que é ainda. Parece um curimba muito grande. Ou é uma húngara, não deu pra ver ainda. O sol tá de frente agora, com reflexo. Nossa, uma bela húngara, moleque. Ih, moleque. Gosta. A bela húngara, molecão. A força dessa carpa, malandro. Chique demais, moleque. Olha. Segura, segura. Passar, passar agora? Não precisa. Não, pode passar. Aqui é alto aqui, velho. Já vai dar mais uma volta ainda. Forte, hein, mano? É inteirinha essa daqui, velho. Ela tem uma mancha vermelha na lateral da barriga, cara. Não sei. Às vezes não, às vezes é dela de nascença. Às vezes pode ser um machucado. Só mais de perto que a gente vai poder ver. Piora. Cara, rapaziada, olha isso. Tomando linha ainda, velho. Olha a carpona, Filipão. Húngara? Húngara, velho. Linda, mano. Aí. Amêndoa louca irresistível, moleque. Coisa linda. Amêndoa louca irresistível, tiozão. Aê. Isso! Vai jogar aí, Washington. Olha aí, rapaziada. Aí, ó. Carpa aqui do pesqueiro Três Lagoas. Aí, que coisa linda, cara. Final de tarde. Olha essa criança, ó. É, molecão. Mais uma húngara aí na amêndoa louca aí, ó. Não tem papo com ela, não. Bateu na amêndoa louco, chora. Varinha ultra aí, ó. Mental na área. Rota Fishing aí. Mano, o Filipão veio com nós também. Tá aí, ó. Revista Fishing News pra vocês, hein. Molecão. Eu gosto assim. Presente. Você, já vamos despedir. Véio. Valeu mesmo. Meu querido. Chegar? Obrigado mais uma vez, viu? Valeu mesmo. Vamos aí. Vai em paz, obrigado. Hein, mano. E daí bateu no que, Amanda? No sangão? Que foi na furadinha. Na furadinha? É. Pesqueiro Três Lagoas, top. O que não bateu de manhã, os bichos estão vindo agora, hein? Então, segura. Estão batendo bem. De manhã é mais patinguinha, né? Volta lá pro meio. É. Para, velho. Filipão, você dá um coador, eu passo o coador nele aí. Deixa que tá cara de ser bom, velho. Tá quanto mais esse chicote, velho, Amada? Meu, deve estar com. Tá curtinho agora. Deve estar uns 3 metros. Maior que aquele? Acho que é, hein. Briga muito, né? Briga. É forte esse peixe aqui. Nossa. Tá bonito, hein, mano? Aô, mano. Aí sim. Bem melhor esse, hein? Peraí. Já mantei ele assim que eu já solto. Levanta o passar aí. Só pra soltar o anzol do bichinho aqui, ó. Aí, anzolzinho. Aí, bonito, hein? Show, Yamada. Parabéns, velho. Valeu, aí, ó. Peixe lindo. Tucunaré. Tucunaré na perfil alto, velho. O que eu falei que eu ia fazer? Nossa, mano. Acredito que você conseguiu fisgar essa porra, velho. Fisguei. Eu falei que ia pegar ele, no mano. No quê? Na tilapinha ou no barilho? Ah, no jig, velho. Brigando com o jigzinho. O bichão caçou. Tchá! Que lindo, velho. Que lindo. Pega na boca dele aí e manda ver, velho. Nossa, velho, lindo, velho. Olha aí.
Olha lá. Deixa eu ver mais ele. Aí sim. Chique, hein? Olha que coisa linda. Bichão, e... peguei o jig, fiquei batendo, ele viu, ele começou a caçar assim, ele, tchum, ele errou as duas vezes, a terceira ele juntou. Manda. Bota uma respirada aí. Coitado dele. Entrou na perfil alto, eu falei, ainda eu vou com a perfil alto pra tirar ele mesmo. Ai, bonitão. Já foi. Caralho, tá zica, hein? Tô caçando o tucunaré, tio. Eu tava ali no Ultralight, ele falou, mas você não me tem uma tilapinha aí não pra pegar um tucunaré ali que eu vi? Aí eu falei, não tenho, mas foram, vou ali rapidinho. Pô, mas não deu 5 minutos, o cara já gritou que pegou o tucunaré, velho. Tá de sacanagem. Rapaziada, engatei alguma coisa aqui que eu não sei nem o que é ainda. Tô tentando assimilar o peixe, velho. Ver o que eu peguei aqui, velho. Nossa, velho. Eita miséria! Nossa! Não é peixe pequeno não, maluco. Isso, que isso, que tomada de linha é essa, moleque? Que doideira, tio. Que eu catei aqui, velho? Ó, cuidado aí, se bater na linha não para não, hein, mano. Tô chegando aí já, hein. Não, tô andando aqui, ó. Nossa, o que eu peguei, maluco? Se tiver vara ali, já avisa pra não fisgar, que eu tô com uma coisa grande enroscada aqui. Cuidado com pedra aqui, já. Põe a mão. Tá voltando. Segura a linha na mão aí, ó. A linha tá aqui, ó. Pode deixar. É coisa que você vê que tá voltando. Quase foi, mas tava aqui, ó. Que é isso? Nossa, maluco, é grande, velho. Mano, é grande, é rápido, velho. Você não tá ligado a correria que foi aqui. Senhor gato? Tava quase dormindo, moleque. Acordei do nada. Caí da cama, moleque! É, o Ultralight sempre tem surpresa. Eu tava quase dormindo aqui na sombra, aqui, ó. Qual coisa, você me grita. Ai, já deixa eu passar agora pra mim no jeito aí, Felipe, o meu? Vai. Seu, cadê? Meu tá encostado ali na onde eu tava ali, ó, onde tá o Washington ali. Rapaziada, que é isso, velho? Ó, parece que o peixe tá parado, né? Parece que tá enroscado, ó. Presta atenção na vara, ó. Agora ele tá vindo. Vai ter hora que ele para, velho. Tem hora que ele não se move, ó. É a tua, Gia? É, é a minha. É a tua? É, o peixe tá aí na frente, aí, ó. Eu tô aqui, ó. Encostado no mato aqui, ó. Lá no canto, lá, ó. Pode? Toda vez que vem aqui tem uma surpresa, rapaziada. Toda vez. Tô trazendo linha? Tá.
cara. Mano, traz a vara aqui, vamos tentar desenroscar ela, velho. Antes que ele corra. Você não tá entendendo a velocidade que essa jabiraca tá correndo, velho. Nossa, maluco! Tamanho da pincachara, tiozão! Pincachara gigante, velho! Nossa, maluco! Mas é um torpedo que não vai entrar nem a metade no Passaguá, velho! Malandro! Foguetão monstro! Porra, moleque! É mental, tiozão! Pera aí, que eu vou te ajudar aí, ó. Chama o Washington aí pra ele tirar foto, faz favor. Vou deixar. Deixa que eu te ajudo aqui, deixa que eu te ajudo. Pode deixar. Passa na cara dela, Pode deixar. Vai, mano, soca essa mão aí, velho. Vai. Foi. Nossa! Aqui. Maluco! É o foguete, parceiro! Nossa! Na outra light? É, malandro! É mental! Eu não vi a briga. Cara. Aí, Washington! Olha o aqui. É ultra light ou não é, parceiro? Só que o peixe não é ultra light, nada light. Tá aí pra vocês, ó. Se liga. Aí, meu Washington, se liga aí, ó. Caralho. Na ratazana, tiozão. Eu não sabia o que eu tinha pego, velho. Não sabia o que eu tinha pego. A cara dele aí. Cara, a hora que ele bateu, ele saiu numa velocidade muito absurda, velho. Nossa, malandro. Tá aí, ó. Ó, você nem falar pra ele que isso daqui vai pra capa do vídeo, né? Olha aí, ó. Ai, foguete. Tá aí, ó. É a mental, maluco. Olha aí, deixa ele parar pra esticar aqui certinho, ó. Olha o tamanho, até onde vai, mano, o peixe. Tá pesado, Jean? Tá pesado, velho. Eu vi ele no Passaguá. Pega a câmera aí pra mim, por favor. Vira lá aqui o visor dela, Felipe. Vamos ali comigo pra soltar. Vira pra você. Uhum. Mostra pro Reginaldo. Tá bom pra você, maluco? Senhor não. Gato! Olha aqui, Felipão. Quero você entrar na água, né? Qual é essa, hein? Calma, neném. Pera aí, Jean, deixa eu pegar do outro lado, vai pegar melhor o peixe. Nossa, que troféu, tiozão. Essa foi grande, viu? Foguetaço. Gostou da ratazana, né? Só que tinha brinde. Tinha brinde na ratazana. Esses carrapatos são umas pestes, hein, velho? Olha. Você é linda, guerreira. Linda, linda, linda. Tava quase dormindo, você me catou no susto, velho. Dá mais uma respirada, não sai ainda não. Solta ela pro canto aqui. Vira ela aí. Aqui, ó. Deixa ela respirar deitada. Isso, aqui. Deixa ela aí. Agora tá. Rapaziada, parece um tronco de coqueiro o negócio, velho. Olha isso, o jacarezão saindo, ó. Foguetaço, tio. Boa. Três lagoas, malandro. É nóis. Ó, douradão, douradão. Não aperta ele não, senão ele pula, velho. Você queria ver? Deu pra ver um ainda, velho. Coisa linda. Eu vi de lá a hora que bateu. Já deu uns 4 pulos já, velho. Nossa, é bonito, hein, Reginaldo? Bravo, velho. Agradecer ao meu parceiro Felipe ali que... Acabei de arremessar. Armou equipamento pra mim. Cadê o... Nossa, tá de louco. Tá bem fisgado, velho. Passaguá. Felipão, o Passaguá tá aí? Sim, por favor. Por isso que eu te chamei. Grandão, velho. Olha que seta, velho. Bonito, velho. Tá piscado? Pegue tudo. Pera aí, ó. Pera aí. Bonito, hein, velho? Aqui também. Opa, mão de alface. Não, não. Olha ele aqui na lateral, aqui, ó. Rapidinho. E ele jogando água na tua roupa inteira, velho. Mas é um filho da puta. Vai. Aí, rapaziada, ó. Foi lavar o peixe, me deram um banho, mas fazia muito tempo que eu não pegava um belo dourado desse.
tinha falado até pra galera que aqui tinha uns bonitos, tá aí, ó. Lindão. Olha. Devolver ele lá. Consegue que eu filmar a boca da criança? É que o Jean conseguiu pegar um salto só, mas ele deu uns 4 saltos daquele tipo lá. Top demais. Olha, vai bater outro agora, vamos pegar. Foi naquela tilápia que você trouxe ou menor? Não, aquela tilápia lá eu joguei na... Vamos ali, Jean, acho que vai ser melhor. Aonde aqui? É o tilápia bagaçado, que você já arremessou umas 50 vezes. Ixi, aquela ainda, velho. Só naquele caco. Te dá um tibunzinho nele aqui. Olha lá. Foi. Vamos embora. Bora! Valeu, mais uma espécie aí do Pesqueiro Três Lagoas, em Arthur Nogueira. Pra cá que é top. Que coisa linda, olha. Ah! Segura, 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 tiozão. Segura, segura. Segurando. Ah, ela tá longe da ilha, beleza. Tá longe? Essa é aquela que você colocou na água. Calma aí. Essa vara foi eu que fiz. Sem vergonha, sem vergonha. Sabe como é que é isso aqui, ó? Ladrão que rouba ladrão sem ano de perdão. Então tamo junto. Olha o Bino aí, ó. Rapaz, trava isso aí, Gaúcho. Trava, trava que ela tá indo muito perto então, da ilha. Então puxa então, você vê, Gaúcho? Puxa aí pra você ver, bonitão. Não deixa ele ir lá não, velho. Ela tá com boia. Véio. Cuidado que tem uma vara atrás de você aí, ô Felipe. Depois do Yamada enroscar 40 vezes nessa vara, conseguimos pegar um peixe. Essa é aquela que tava aqui, pertinho? É? Tava aí lá batendo uns tucunaré. Peguei um aí bonitão. Corinho de... Peguei um ali agora, galudo, pina, macho, coisa mais linda do mundo. Tá vindo aqui agora. É pira, é grande. Isso aqui é pira. Não. Tá vindo aqui agora, olha lá. Felipe, ó, só peça atenção pra você distribuir a linha, que ela tá com 300 metros de linha essa aí, velho. Então ela tá justinha no carretel, velho. Se você não distribuir, ela vai enroscar. Segura, deixa andar. Aí, meninona. Quer trazer, Amado? É? Quer trazer? Não. Não deixa pra ainda não, hein? A nela é grande, velho. Tá longe ainda. Tá longe. Deixa ela cansar. Longe da ilha, tá bom. É. Parou, recolhe. Parou atrás. Não, não espera, não. Tombar ela. Tá. Aí, ó. Faz favor, hein? Anota meu pedido. Eu quero uma pirarara. Olha o dedinho aqui, ó, ó. Uma pra mim, por favor. Oh, o cara catou aí um... Encaixaram a coisa mais linda do mundo. Troféu mesmo. Um troféuzão. Ah, foi troféu, velho. Eu não posso reclamar, não. Meu dia tá ganho. Meu Deus. Ela foi monstra mesmo. Mano, Felipe, presta atenção. Se ela correr de novo agora, ela vai na reta da ilha, hein, tio? Eu tô. Ó a tomada da linha lá, hein. Pode deixar. Aqui agora. Você tá ligado que ela vai jogar sujo. Tô ligado, tá aqui, mas vai travar agora. Matéria fechou, hein? Pode segurar, que ela vai jogar na ilha. Não vai, não vou deixar tombar. Pera aí, Reginaldo, não joga não, mano. Ela tá passando aí, ó, na sua frente agora. Então vai, vai. Vamos. Força, vai. Tem não, não provoca. Aí, ó. Não provoca, velho. De massa. Não é. Provoca, tio. Não provoca. Eu tô brincando, pode voltar. Olha lá, pode voltar. Falando, não provoca não, tio. Essa aí é bem conhecida nas redes sociais também. É. É. Squider. Squider, Squider. Tem Squider. Aí, Filipão, Daniel, Peraíba Carretilhas aí, ó, pra vocês, tá trabalhando, viu? Ó, toma! Essa briga é boa, hein? Cabo de guerra, rapaz, isso aqui vicia. Tá maluco. Acabar com a sineta. É um cavalo. Pelo amor de Deus, né? Bom, mano, eu falei pra ele, não vacila que ela tá na reta da ilha. Enquanto ela tava pra esquerda, pra direita aqui. Eu tô escutando de lá. Pra levar, o que tem? Ah, tem que dar uma zoadinha, né? Cara, ela pegou aqui do lado do areador, velho. Onde ela foi? Pegou aqui na frente, não foi? Não, mas ela já pegou fincada pra lá, né, tio? Já pegou, foi arrastando. Quanto que tá de chicote no aquele filézão de pacu? É sim. Nossa, um metro, lindo, velho. Tá, o esquema, se for jogar nesse naipe, é beirando a margem, assim, nem tá aqui, ó. Igual tá lá quietinho, ó. Deixa eu botar um pouquinho. Elas estão caçando, velho. Então. Presta atenção na sineta pra dar aquele último choro bonito, hein? Nossa, moleque. Outra bitelona, hein, velho. Vai na água aí, ô, amor. Ah, tem que ir, com PV tem que ir, né? Nossa. Nossa! Fica no jeito aí, Reginaldo. Enorme, velho. Você tá louco.
Isso aí, galera. Três Lagoas, Arthur Nogueira. Aqui você pega de tudo, ó. Pirarara, pincachara monstra, tucunaré, tamba, dourado. Navarro dos outros. Navarro era grande ainda, tomei prejuízo. Os caras aqui, ó. É a galera da Fish News, Washington, Yamada. O Shiba tá rachando lá no outro laguinho lá. Aquele Shiba lá. Tá lá moendo lá, velho. Yamada, pelo amor de Deus. O Yamada, Nossa Senhora. É um arremesso e um flash. O Yamada até guardou as coisas, velho. Ele foi. Deita. Sim, vou trombar. Eu vou puxar, vai ficar um toco. Pera. Não. Não dá linha, não, tá na pedra. Pera aí, solta. Vai. Vou puxar. Pera aí. Não puxa. Não puxa. Foi, agora foi. Não, na moralzinha. Nossa. Vou soltar. Quase que estoura, moleque. Ainda bem que eu lembrei, velho. Nossa, quase que estoura. Aquela hora também foi quase a tua. Ô, é uma viga de morão aqui, velho. De cerca, tá ligado? Caralho, quase, velho. Que loucura, velho. Aquela hora. O que era isso? Não. A arma do cara, nem sei se vai funcionar mais. Nossa! Empolgou. Vai. Vou mostrar pra você como é que pega de primeira. Então vai, quero ver. Então vai. Assim, ó. E a bitela. Ó, nossa, moleque. Quer ver o tamanho? Nossa, velho. Aê, moleque. Nossa. Aqui, ó. Pra onde quer subir? Cola. Ali na rampa, ali, ó. Vai na rampa lá, gente. Pera aí, ô, Jean. Deixa eu tirar o anzol primeiro de tudo. É. Calma, mano. Ela vai te dar uma prensada na mão, monstro, hein? Fica não, ligeiro. Olha onde pegou ainda. Na lixa, tio. Ó. Só encaixado, velho. Mano. Olha o filé aí, ó. Pra cá. Coisa linda. Ah, moleque. Nossa senhora. Ó, vira no sol. Vira aqui. Filipão, roda assim. Aí, ó. Nossa, maluco! Levanta a dorsal. Que isso! Olha o tamanho dessa pança, velho. Não, tira pra dar um bagulho. Não precisa, você tá maluco, velho. E pega o peixe inteiro, né, Yamada? Ó, a gente vai tirar essa foto aí e vai colocar ela no teu peito, tá? Essa precisa. Beleza. Pode deixar que eu coloco. Quer que eu coloco ela primeiro deitada aqui? Isso aí, fica bonito. Peraí. Fica mais reto. Tá, vou ficar reto. Reginaldo, sem linha. Reginaldo, cirurgia nela, hein, mano? Tem. Cirurgia nela. Pera aí, você vai ter que entrar na água com ela, a gente vai voltar e vai cortar essa linha. Tira as fotos, a gente já faz isso. Esse girador é meu e essa linha é minha, é que estourou do negócio. Tem certeza? Puta, é aquela linha que estourou antes, que levou a linha no areador. É meu girador esse aqui. Era pra ser sua essa pirarara mesmo, meu irmão. Vou te mostrar ainda, essa aí é uma Max Force, essa linha. E o anzol é um octopus, da Gama Cats. Olha a grossura dessa pirarara, meu irmão. Vai, entra, leva ela pra ele lá que a gente vai precisar, ó, ver. Pera aí, deixa eu ver aqui onde tá. Deixa eu ver a boca dela aqui, Felipe. Pera aí, vou sentar aqui, ó. Não. Você baixa aí. Já tem que dar uma respirada. Onde tá esse anzol? Ali tá engolido. Não, tá suave. Pera aí. Põe aí, Cira. Não é o anzol do Felipe ainda, é mais um. Nossa. É mais um. Põe ela na água. Põe ela pra respirar. Cadê o alicate de bico? Vou pegar ela. Ela tá com dois anzol, ela tá com um anzol aqui, ó. Ela tá com o anzol no nó da guelra, tá ligado? Onde tem a distribuição da guelra? Tem que vir mais aqui. Então vai. Que o primeiro que eu pego aqui. Não, assim, ao contrário. Ao contrário? Tá bom. Então, posso soltar? Põe ela na água. Reginaldo, não. Põe mais pra fora da sopa aí de barro, mano. Põe ela pra fora da sopa de barro. Pera aí que eu tenho que afastar, não sei a fundura. Leva ela com você e tira do barro. Aê. Pode deixar respirar. Deixa respirar agora. E agora é contigo, meu irmão. Tá bom, né? Já sabe o que eu vou fazer. Já sabe, né? Já vai mergulhar com ela. Vai com a criança pra água, filho. Isso aí. Tá calor mesmo? Vambora? Tem umas bitelas aqui mesmo, velho. Que briga, aí, hein? Que briga. Ó. Oh, show. Essa foi. Ó. Oh, peixe grande desse. Coisa linda. Comanda. Nossa, a Reginaldo tem todo mundo com celular, carteira. Comanda também? Ah, é não, pelo menos não vai estragar. Vai, só foi. Cansou, né? Pode soltar ela. Dá tchau. Show, aí. Moleque. Parabéns, mano. Aproveitar que tá calor. Valeu. Aí. Agora pode seguir o caminho, mano. Agora porque você guarda minhas coisas pra mim? Guarda. Depois dessa, você espera o quê, tiozão? Ah, peguei o tucunaré. Peguei agora uma monstra dessa. Já tava indo recolher minhas coisas que tem. Você anotou o pedido?
no topo de... Não, é, essa ele vai deixar paga 3 Heineken pra nós. Rapaziada, que paulada! Bora! Olha o do galão rosa, moleque! É ele! Eita, moleque! Ó, o bicho tá cagado, velho! Você tá maluco, velho! Olha lá, velho! Ô, oh, na Pilis, velho. Perfil alto, velho. Tá de sacanagem. Eu falei que ia pegar o casal. Eu peguei a fêmea e falei pro Washington. Eu vou voltar atrás do macho, olha lá. Quem quiser comprar uma carretilha boa pra Tucunaré, tá aí, ó. Cuidado com a pedra, cuidado com a pedra. Peraí que eu tiro aqui. Você tira? Faz essa porta também. Olha o tamanho. Olha, já saiu o jig. Segura firme, olha, ladrão. Tô morado ainda da piranha, falei. Vim bater um jig aí. Nossa, olha. Esse é galo, hein, velho? Olha que coisa linda. Olha, velho. Então, hein? Lindo, velho. Que coisa linda, mano. A Amazônia é aqui também, velho. Quem disse que não, velho? Pirarara, tambaqui, tucunaré, dourado. Tá, olha, louco, isso. Louco, velho. Coisa linda. Olha o galo desse peixe, cara. Olha machão. Isso. Machão. A reserva de gordura monstra, velho. Segura ele. Assim? Não, não. De Léo, na horizontal. Assim? É. Na horizontal. Nossa, coisa linda. Mano, que lindo, velho. Deixa eu filmar ele rapidinho. Olha o ocelo do bicho, velho. Regina, tira uma foto com o Naré pra mim, por favor. Do teu celular, rápido. O teu tá carregando. Ah, meninão, vai lá com a tua prole. Vai cuidar da prole. Vai lá, aí. Ó. Vai. Agora chega, tá bom demais. Não tá as coisas, tem compromisso ainda em Campinas. Valeu. Pra escola, mano, vai. Tá tudo certo aí, Shiba? Tá nada. Que horas são agora, pessoal, ó? 4 horas eu tô sapateiro, velho, ó. Tá com um na linha aí, tá sapateiro, hein? Viu o tamanho da... Você tá maluco, velho. Pô, você não segurou, pô? Não deu tempo, velho. Caraca, aí, ó. Ela brigou muito rápido. Vamos mostrar um por vez, depois a gente junta. Panela. Mais uma aí, ó. Tá uma linda. Gordo, hein, velho. Achei que tá até torta. A boca tá... Eles tão bem zerados, hein? Não. Zeradão, velho. Os peixes tão bons aqui, hein, velho. Bem bonito mesmo. Olha o fiapo que esse daqui tem no rabo aqui, ó. Tem umas sobras da nadadeira, ó. Tá em vendo? Cima e embaixo. É. Aqui também tem, ó. Coitado. Chique, hein? Bonitaço mesmo. Bonito. Ração do homem é batizada. Não pegou o peixe dia inteiro essa ração hoje. Esse aqui o Jean pegou o peixe lá, soltou, bateu um papo com o Felipe e eu tô aqui engatado com esse peixe. Era uma carpa húngara lá, velho. Húngara? Bonita, mais véio. Uma espécie aí, ó. Um show à parte. E a grandona, né? É. Inteirinha, velho. Carpa húngara. É. Boa. Só alegria, velho. Já chegou a ver a cara dele? Não. Tambacou, tambacou. Não, ele não passa disso aí, ó. Ele mostra a boinha e vai embora, ó. Quero que eu vou resolver seu problema. Vou pegar aqui de olho ali. É, é o jeito. Não tem o que fazer. Pesqueiro incrível, incrível, incrível. Eu queria ver pegar um de uns 25 pra ver o pau quebrar mesmo, velho. Porque o negócio tá feio, cara. Já hoje o Yamada pegou aquele tortinho com os capazes, que ele não aguentava mais. Olha o rebuliço que ele faz aqui, ó. Ó, o dedo travando, tô tentando travar. Ele vem, apareceu a boiadinha e ele vaza. Aí. Quando você encosta a mão pra puxar ele, ele vai embora. Levantar pra ele pôr a cara pra fora, ele vai embora. Ó, mete o dedo, trava essa porra aí, velho. E a Amada fica colocando proteína nessa ração. É por isso que o peixe fica desse jeito aí. Esse bate já bate cabuloso. Acho que ele tá colocando Red Bull. É, tem uns 10 quilos isso daí, velho. 8 a 10 quilos, fácil. Olha o Martim Pescador onde apoiou, lá na vara lá, tio. Na 40. Eu olhei assim, falei, mano, colocou o alarme no bagulho. Eu tô olhando ali. Uma bolinha preta na vara é o Martim Pescador. Agora deu o primeiro momento de ver a cara dele, velho. Puta merda, até que fim. Bonito, hein, velho. Lindo, a boca inteirinha também. Eles tão, não, os peixes daqui estão bonitos, velho. Estão muito bem cuidados. Aqui, assim, atrás da dorsal dele, que show. Olha aí. Zeradinha. Ô. E, Amada, passa a faca em tudo, velho. Mais fácil. Pode cortar, Amada. A gente vai arrumar de novo. Cuidado com essa estaca aí de ponta aí, mano.
Oi, molecão. Valeu, rapaziada. Maluco, é? Porra! Que gás é esse, velho? Tá louco, velho? Que isso? Nossa, mano. Tá maluco. Sabe aquela sensação de uma briga boa? Eu pedi isso hoje, falei pra mim mesmo, eu queria uma briga boa. Eu já tive uma, agora arrumei mais uma. Se liga aí, ó. É ela, tiozão, pirarara, moleque! Segura, moleque! É ela, Reginaldo! Aos 47 do segundo, moleque! Amendo louco! Ó, os balde vazio, já tinha separado o último caroço de massa. Ó a flexão, tô com a varinha ultra aqui da mental, moleque. Molinetinho Pen Baiton, molinete 1000, linha 024 mono, o owner. Aí, é a mental, moleque. A emoção do começo ao fim. Vamos lá. Vamos lá. Escuta aqui, ó. Estralando. Reginaldo. Oh. Reginaldo. Os caras estão do lado do areador, não estão ouvindo. Cara, se ela tá puxando na direção de lá e tá com essa força, ela é grande, velho. Nossa, agora zedou. O que, que eu fui arrumar? Ei, ladrão! É pira, moleque! É pira! Ah, moleque, que final de tarde. Tá aí. Ih, moleque. É pira? É pira, véio. É grande, mano. Você viu? Não precisa ver. É o jeito. Já? Ela não. Não, não... Não, ninguém nada igual a ela não, velho. Na massa? Na massa, na medo louco. Na massa. Ah! Nossa, só pedrada!
Nossa, ela tá indo lá no toco lá, velho. Tá vindo pro meio do tanque. Ah! Porra! O braço já foi, mano. Nossa, ela tá indo direto no enrosco, velho. Ela tá sujo, né, menino? Tira! Olha aí, ó. Vira pra cá. Vira pra cá. É grande, velho. Não força tanto não, pô. Ah, se eu não forçar, não retoma a linha que eu perdi, velho. Eu vou pegar outra lá, se precisar entrar na água, você já dá um berro. Nossa. Vou começar a tirar essas linhas daqui, rapaziada. Nossa, ela tá indo pra ilha, velho. Fodeu. Fodeu. Eu já não tô sentindo o barco. Ei, Renato! Renato! Senhor Renato! Senhor Renato! Você não queria ver? Ô, Washington. Oi. Chama o senhor Renato que ele queria ver uma briga com um peixe grande. Ô, Renato! Renato! Aqui da Arara, pra lá. Vem ver. Virou a cabeça. Nossa, quem tá pegando? Pirarara, ó. Pirarara? Pirarara, mano, é grande. Mano. Eita. Só o peso que eu tô deslocando dela aqui, eu já sei que ela é bem grande, velho. Quer 500 aí, já? Mano, pode entrar, Reginaldo. Se não passa agora, não vai sair, não. Vamos lá, vamos lá, Oxi. Tá boa, nada. E a mata entra, né? Tá boa. Olha, a primeira imagem dela aqui, vem ver pra você ver. Vai subir aqui, ó. Você acertou o lugar também, cara. A fundura que é esse aqui, pô. Não se mexe, não se mexe. Força não, já. Tá o troféu do Ultralight. O troféu do Ultralight já saiu. Esse é o bônus. Só mantém parado que eu não quero que ela sinta você. A vara é boa mesmo, hein, já, ó. Esse daqui é o arco, malandro. Isso é a outra, Nelson. Movimento do blank aí, ó. A posição do blank aí, ó. Fica. Ela vai voltar. Eu tenho uma pirararinha. 10 quilos já tava lindo, velho. Você passou um pouquinho de 10, né? Passou. Olha que puxa. Por onde vai? Ela veio por ali e vai voltar por ali. Ela bateu exatamente onde você tá. Aqui? Aí. Ó, Renato. Aí, senhor Renato, você não queria ver a pirarara? É, não. Eu vi você tirar aquela uma que via lá. Agora você vai ver tirar uma outra que acho que é a mãezinha dela. Parece que ela é maior, velho. Pelo menos tá mais encardida. A varinha aguenta o pau, eu, né?
A posição do blank aí, ó. Não, não, dá uma olhada aqui nessa vara. E a linha, e a linha? 0,24, tá? Quer ver? É o owner. Passa a mão. Pelo amor de Deus, pô, a mão e quebra na hora. Não, aqui, ó. Não, quebra na hora. Ó. Já, você quer que eu vou lá, velho? Não, não, deixa ela andar, velho. Deixa ela andar. É a owner, essa daí? É, 0,24, ó. Não, é. Olha o cabelo que é, ó. Pô, a mão e quebra. Não. Porra, que mão é essa? Nada, mas é só essa vara sul que faz isso, né? Não, a Pro também faz isso. Qual a, aquela vermelhinha que Triton, tá lá, laranjinha. Triton. Hã? Triton não presta, presta, malinha. Ah, não, pode. Aí não dá, pera aí também. Aí você tá jogando, eu tava querendo me esculachar, né? Eu não sei, eu não entendo nada, pô. Não, aí não dá não, velho. Não, né? Não dá pra fazer isso. É que a galera acha que o Ultralight é tudo igual. Aí acaba pegando e acaba tomando um fumo, perde dinheiro, perde tempo, perde o peixe. Perde os cabelos de nervoso. Pode descer o porrete nela, hein? Tá reguladinho. É, eu acho que a água tá boa, cara. Tá reguladinho a fricção. Olha os peixinhos, ó. Olha os peixinhos. Cara, ele tá metendo um pau aí, cara. Aí, ó. Pode abraçar que é nossa, moleque. Pode abraçar que é nossa, moleque. Mais uma, porra. Calma, deixa ele se acalmar pra tentar levantar. Olha a negona! Reginaldo, quantos quilos? Deixa eu puxar aqui. Ah, dá uns 20 essa aqui, não dá não, Jean? Dá, velho. Tá grossa, hein, velho. Ai! Oh, só soltar um anzol aqui mesmo. Na massinha pedida? Hã? Na massinha pedida, né? Aqui, ó. Olha os pelotas que eu já tinha deixado separado. É. Ai! Tá aí. Olha aí. Vou tirar a foto primeiro, calma aí. Enquanto eu tiro, dá pra descansar o braço. Olha aí. Parabéns, hein, cara. Valeu, Shiba. Mais uma aí, ó. Déjà vu, moleque. Da outra vez eu tirei uma no Ultralight. Olha a outra aí, ó. É pira aqui, ó. Três lagoas. Olha a negona aí, ó. A Mental Rota Fishing, revista Fishing News aí pra vocês, mais um relato, mais um vídeo monstro. Vamos fazer estrago por onde a gente passa, tá aí, ó. Na Mendo Louco, parceiro. Aí, ó. Você acha que é assim, dá pra ter uma ideia do tamanho? Então o que você acha assim, ó. Olha aí. Assim dá pra ter uma ideia da grossura da criança. Menina linda. Aí pra vocês, ó. Princesa! Obrigado! Fechou. Saideira com chave de ouro, né? Chave de ouro! Com certeza! Reginaldo, manda aquele abraço nela, meu irmão! Saideira vai ser albina! Você tá maluco, tio! Vai com Deus, meu bebezão! Tá maluco! Com Deus que seu lugar é na água! Eu gostei de ver o trabalho da varinha, hein? Sobe aí que é nóis, caralho! Parabéns, mano! É nóis, caralho! Essa linha aqui é o Honor 24. Vocês têm? Cola aí. Vocês têm acompanhado, ó. Junto com as pescarias do Jean aí, ó. Quando a gente fala de qualidade, de material, de potência, velho, é a Mental. E aí, ó. É tamba gigante, é pirarara gigante, é pincachara gigante, é tambaqui gigante, tambacu gigante. Carpa gigante. Carpa gigante, o cara é monstro, velho. É nóis, valeu. Vamos me passar agora na área aí, ó. Ih, mano. Se inscreve no canal que semana que vem tem mais. Fui.